gente queria muito agradecer a presença de todos vocês. Esse nosso evento, a gente está junto com o Teams da Microsoft, junto com o Arthur, né, junto com a Sigma One, que é um parceiraço nosso também, né? E o nosso grande objetivo aqui é celebrar. Celebrar com os nossos clientes, com os potenciais clientes também. Alguns projetos que foram realizados entre 2022 e início de 2023. Mais um projeto fora da caixa, mais um evento fora da caixa realizado pela Absolute, dessa vez aqui no Cartódromo, na Aldeia da Serra, em que a gente pôde trazer os melhores projetos realizados em 2022. Né? Podemos contemplar 5 categorias, né? E dessas categorias todas baseadas no MPR Teams. Né? Gostaríamos muito de agradecer a todos os nossos clientes que participaram das categorias, independente de ganhar ou não. Mas temos bastante orgulho em dizer que nós fazemos parte da GPA, Global Presence Alliance. Nós somos a GPA Brasil e Portugal. E juntos nós temos o prazer em entregar soluções globalizadas, deliveries para o Brasil e para Portugal, de soluções estandarizadas em MTR Teams. Olá, eu sou Arthur Fabrício, sou da Microsoft. Hoje eu sou líder de incubação de Teams Rooms para a Latina América. E a minha função aqui é trabalhar com os nossos parceiros da região para desenvolver negócios para devices nativos Microsoft Teams. A gente já tem recomendado o Absolute em alguns projetos. Então, o Absolute tem sido um parceiro estratégico, atuando em clientes também estratégicos, contas enterprise da Microsoft, que é bem segmentado. A parte de serviço da Absolute é perfeita, atende os nossos padrões de qualidade. A gente tem uma relação muito boa, os engenheiros da Absolute têm uma expertise técnica muito bom e transmitem muita confiança e tranquilidade na hora da instalação. Hoje eu tenho segurança total em trabalhar com a Absolute para os meus projetos.